Oi minha gente, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Sara. Eu sou a Naura, mais conhecida como Mami Zenaura. E hoje é quinta-feira, dia de reposição no Reinberg. E adivinha onde nós estamos? No Reinberg. Tá empolgada. É o que, mãe? Tá lindo, né? Vamos ver as novidades, ver se tem novidades, se teve reposição, porque toda quinta-feira tem reposição. E lógico que nós vamos mostrar tudinho pra vocês. E quando nós caminhamos para mostrar pra vocês essas belezuras maravilhosas da natureza, você que ainda não é inscrito, corre aí, se inscreve. E você que já acompanha a gente há muito tempo, tá sempre por aqui, gratidão pela sua companhia, pelo seu carinho, e aproveita pra deixar um like, tá? Mãe tá perguntando qual que é mais bonito, se é esse, deixe suas votações. Esse de 119 ou esse de 89? De 89. Eu acho mais bonito de 89. É. Que é mais barato e ele é um verde limão, né? Acho mais bonito. Esse aqui tá mais bonito, eu achei. E aí, gente, o que vocês acharam? Esse ou esse aqui? Como é que tá aí o tempo na sua cidade? Porque aqui em São Paulo hoje tá chovendo, dia 21. Quinta-feira tá uma chuvinha, a garoa. Bora entrar amanhã pra não enrolar nosso cabelo, vamos? Pra não estragar nossa chapinha. Começar não, né? Que a gente já começou ali atrás. A roseira variada do pote 21, R$32,90. Ai, que linda. Muito maravilhosa. É a roseira pendente, né? Tem a rosa também, ó. E tem várias. Várias caixinhas. Que linda. Tem mais aqui no chão. Essa aqui tá R$19,90. A mãe tá apaixonada por essa daqui, ó. Essa aqui é linda também. A rosa mais... A rosinha mais escura. Tem amarela. Tem branca, a branca que linda. Meio creme, né? Não é branca, branca. Tem várias, ó. No pote 14. Linda, sem no botão também. Muitos girassóis por R$8,90, girassol baratinho, né? Orquídea engraçada. É o quê? Orquídea engraçada. Orquídea engraçada. Essa aí a gente já vê direto, né? R$19,90. É? Aham. Uhum. Sim. Tá bem bonita. Mais orquídeas ali, ó, no vasão grande. Mais orquídeas aqui, ó. O Reinberg é o rei das orquídeas. O Carrefour é o rei dos calanchoe, né? O Reinberg é o rei das orquídeas, porque cada uma mais linda que a outra. Essa aqui tá R$49,90, ó. Phalaenopsis cascata. R$49,90. Tão lindas, ó. Azames linda por R$39,90. Várias, sempre verdinhas e maravilhosas. Pense numa plantinha pra deixar um ambiente assim, né? Uma sala, uma varanda. Lindo, né? Coloca num vaso de polietileno, vaso de plástico, qualquer vaso que você colocar fica lindo. Até num reciclado, se você der uma pintada, uma cor, dá um tapa, fica maravilhoso. Porque essa Zami é um show de beleza. Tem bromélia por R$24,90, com essa flor exótica amarela. As folhas são bem verdinhas, sabe? Bem saudáveis, tá bem bonito. E tá no pote 12. Deixa eu ver essa aqui, que é uma orquídea também, não é? Ó, segura pra eu mostrar, mãe. Dessa eu nunca vi. Já tinha visto dessa? Que é isso? Acho que é uma orquídea. Acho não, é uma orquídea, ó. A florzinha dela aqui. Que, ó. É embaixo. É. Que bonita. A folha dela, tá vendo? Hã? Aqui tá como orquídea maxilária. Ó. Espia pro tamanho do dólar, gente do céu. Que é isso? É o variegato, que não está tão variegato assim, tá R$19,90, mas ele tá enorme, gente. Ó, coelho não tem frescura, né? Boa claridade. Aquele pouquinho de água que não gosta de muita também não. Deixa ele no cantinho, o bichinho fica lindo. O meu tá maravilhoso lá em casa. Comprei o meu aqui também. Só que o meu tá mais variegato que esse. Ó o tamanho da folha. Tem vários, ó. Na cuia 21. Essa bonita aqui, quem é? 10. Já conheciam essa hipomeia? A folha dela qual que é? Deixa eu ver se tem um valor aqui, gente. R$24,90, ó. Bonitinha ela. E eita que tem mais dólar por aqui. Olha lá, o tanto. A mãe achou uma orquídea enorme. Olha o tamanho. Olha. Coloca no chão, mãe, pra gente ver. Coloca ali no chão. Pra mostrar. Olha o tamanho dela. A senhora viu o valor? Não. Enorme. Bonita, né? A cor dela é maravilhosa. Uhum. E tem peperomia melancia por R$19,90. Essa aqui tá bem bonita, ó. Que tá com a folha grande. Eu amo.
quando elas estão com as folhonas gigantes assim. Tem vários, ó. R$19,90. Tá no precinho. Tem jiboia no tutor. Não tem o valor aqui, mas elas são baratinhas. Se eu encontrar, eu falo pra vocês. Tem vários, ó. Mais orquídeas. Tem peperomias, que aqui é a estante das peperomias, por R$17,90. Não, R$18,90 as peperomias, ó. R$17,90 é essa jiboia aqui, ó. Também no tutor, que é a jiboia limão. Que bonito. Ah, mas impressionada com o tamanho do dólar. É, o dólar variegato. Que não tá tão variegato, né? Filho da Paz. Por R$39,90. Mas esse aqui tá no potão grande, tá? R$24. Tá lindo, ó. Bem verdinho. As folhas bem saudáveis. Tá aqui no tempo, ó. Do jeitinho que eles amam. Fica tudo lindo. Eu tô aqui, tô de olho naquele asplênio ali, ó. Olha como tá bonito. Eu não vou conseguir passar pra mostrar. Ai, se eu der a volta lá, acho que eu consigo. Mas olha como tá lindo. Vou ver o valor dele, viu? Tá muito bonito. Olha o chifre de veado Platicerium. Na cuia R$21,29,90. Eu acho lindo, gente. Eu teria, assim, vários facilmente. Mas eu preciso aprender a cuidar do que eu tenho lá em casa primeiro. Que eu ainda não aprendi. É. Colocar na madeira mesmo, né? Pra ficar bonito. O meu lá que eu coloquei no vaso de barro não deu certo, não. Não ficou bonito. É, isso. Assim que ele tem que ficar. Enfim, não aprendi a cultivar, não. Quando eu aprender a cultivar, vou comprar mais uns dois pra mim, porque eu acho tão bonito. Os diferentes, sabe? A mãe quer mostrar esse daqui, ó, que tá criando essa... Que eu não vou saber o nome, mas esse aqui tá bem saudável, tá vendo, ó? Né? Vaso leve, leve, leve. Não tem nem substrato aqui, ó. Ó. É disso que eles gostam, né? Nossa, ele tá bem bonito, bem saudável. Hã? Ah, mas esse aqui é... Porque aqui o substrato que colocaram aqui tá seco já, né? Falta de água. Esse corredor aqui, ó, só tem orquídea, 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 orquídea. Aí tem cliente, tem a moça arrumando, eu não vou entrar ali agora, não. Passar direto aqui pra cá. Este corredor aqui. Pulmão de aço, olha o tamanho dessa folha, misericórdia. Tá enorme, por R$39,90. Tá bonitão, hein? Ó, olha o tamanho dessa. Eu tava achando essa aqui grande, olha essa. Lindo. Tem samambaia azul na cuia 21 por R$24,90. Essa samambaia é tão linda e baratinha, né? E dessa aqui eu ainda não tenho, acredita? Não tenho dessa ainda. É bem bonita. Tem muitas aqui, ó. Dá pra gente fazer a festa. Falando pra vocês que o Heinberg é o rei das orquídeas. Olha o tanto de orquídeas por aqui, ó. E não é só aqui não, ali no chão, ali, ó. Eles estão organizando, porque hoje foi dia de reposição, né? Então tá aquele zum na loja, o pessoal organizando, mexendo. Adoro. Tem a Locase aqui por R$17,90. Essa aqui é a... não sei, essa tá a Locase aqui. Linda. Mais orquídeas, olha a quantidade de orquídeas que tem aqui hoje. Aham. Uhum. Ó, tem aqui em cima. Orquídea, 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 orquídea. Só orquídea, gente. Olha o tanto de orquídea. Aqui. E cada uma mais linda que a outra, né, ó. Belíssima. Só orquídea, orquídea, orquídea. A quantidade de brinco de princesas que tem aqui no chão, ó. Pra eles organizar. Não dá nem pra chegar lá, ó. Porque lá tem amaranto, não consigo ver o valor. Deixa eu ver. R$37,90 aquela ali, ó. Aí tem a tricolor, que tá um escândalo, gente. Tá espetacular, maravilhoso. Não consigo chegar mais perto, mas eu vou dar um zoom pra vocês apreciarem de perto essa maravilha. Tem minha Naurinha encantada com as orquídeas. Ela se encantou com aquela orquídea ali, ó. Mas ela tá maravilhosa mesmo, gente. De encher os olhos. Tem muitas lágrimas de Cristo. Com a sua folhinha tão mimosa. Olha pra isso. Opa, foca. E aí, agora focou. Tem várias, são floridas. Muito linda. Ô, gente, eu tô viva pra ver isso, né? Eu vivi pra ver uma coisa dessa. Uma Dendobrio mini. Por R$4,90. Eu vou mostrar pra mãe. Olha o tamanho dele. Ai, gente, que coisa linda. R$4,90. Mini. É um adendobrio mini. Já tinha visto, gente? Vou até tirar uma foto, ela tá muito fofa.
vários mini antúrios, ó, por R$12,99. É bastante também. A mãe já tá aqui nas flores, ó. A gerbera, a gerbera. Nossa, minha predileta. A sua predileta, tá mãe? Bonita, mãe, que é a predileta dela, essa aqui. Tá linda mesmo, mãe. Olha a branca. Olha o miolinho dela. Que lindo. Tem a amarela, com o miolinho amarelo, ó, toda amarelinha. Tem essa rosa, com o miolinho rosa também. E tem a minha predileta na cor, que é a laranja. E miolinho marrom. Tem mais aqui, ó. Só não tem o valor. Ah, não, tá o valor sim, R$7,90. Aqui em cima tem mais, ó. Tem mais aqui em cima, ó. Tô com a folhagem tão linda, ó. É que a gente mostra as flores, né? Mas as folhagens estão maravilhosas. Olha que linda. Aham. Uhum. A flor tá linda, a folhagem bem verdinha e grande, ó. Ó. Bem linda mesmo. Que bonita. E aqui tem uma mulher encantada pela gerbera. Leva uma, mãe. Samambaia havaiana, R$24,90. Acho linda essa samambaia. Ó. Dessa daqui eu também não tenho ainda. Muito linda, é uma jubona. Tem bromélia por R$9,90. Tem begônias no pote 11 por R$7,90. Tem assim, tem assim. Tem essa rosa maravilhosa. Tem a felandras, com aquela flor exótica maravilhosa, por R$14,90. Tá surgindo uma florzinha, ó. Tem várias também. Tem brinquinho de princesa aqui, ó, no potinho menor, por R$8,90. Um potinho 11. Muito princesa. Aí a gente vira pra cá, é só calanchoe, calanchoe, calanchoe. No pote pequeno, no pote médio, no pote grande. Tem muita variedade de calanchoe aqui no Remberg também. Tá? Pra fazer a festa também. Aqui tem o Xanadu, que eu amo, mas eu tenho a impressão de que ele não curte muito o meu cultivo, né? R$18,90, já tive um desse aqui, não foi pra frente. Lá botei, lutei, não teve jeito. Desisti? Não, só adiei. Então, por enquanto, não vou levar não, mas um dia eu terei esse Xanadu. Tem a Glaunemas, que não tá no seu auge maravilhoso, R$29,90, mas tá aqui, ó, esperando alguém levar pra casa pra cuidar dela. Tem essa Alocásia, que eu acho linda, por R$17,90. Essa folhagem aqui, eu acho ela maravilhosa. Tem várias aqui, olha isso que bonitinha. Tamanho disso, do que tinha aquela outra de enorme, tem essa aqui de piquetucha. Vou falar pra vocês que eu já tô apaixonada por essa, né? Ó, que bonita. Linda essa folhagem dela. Parece um 3D, né? Maravilhosa. Amo também essa daqui, ó. O detalhe da folha. Ó, ela parece uma folha emborrachada, sabe? Bem bonita. Aí tem só essa? Não, tem essa daqui também, ó. Que também tem a sua beleza. Olha que espetáculo. Lindíssima. Tá com a folha pequenininha, ó. Mas é linda. Tem essa daqui que é mais comum, que, né? Que a gente... Eu vejo bastante aqui no Remberg. Ainda não comprei. Quem sabe um dia. Ela é linda. E tem mais Alocásia, ó. As Alocásias estão já na festa. Essa daqui é a... É a Black, se não me engano. Se não me falha a memória. Se tiver errado, deixa aí nos comentários, amigas e amigos. Já tive dela também, não resistiu. Não consegui cultivar. Mas ela é maravilhosa. Ah, essas aqui, ó. Que são bem, bem comuns aqui no Remberg. Tem bastante, ó. Também por R$17,90. Calatheia orbifolia, R$27,90. Tem dessa aqui também, ó. Tem dessa aqui também linda, que eu também tenho. Tem dessa daqui também, ó, R$27,90. Aqui são os cactuzinhos, as mamilárias, R$9,90. Quem é apaixonado por cactos, vou mostrar um pouquinho pra vocês, ó. Olha esse daqui, olha esse. Não sei, tenho a impressão de que são todos iguais. Assim, todos não, né? Esse aqui é diferente desse, eu acho. Não entendo muito bem de cactos. Olha esse aqui. Tá lindo esse aqui, até tem uma florzinha, ó. Tá lindo. Esses aqui embaixo, aqui estão maiorzinhos, R$24,90. Tão lindos. Olha essas suculentas maiores, que lindas. Gente, tá as quatro. Olha. Já vai.
memória, uma frutinha deliciosa. Olha essa, que tá linda. Olha essa. Eu vou ver o valor pra vocês, eu acho que é R$8,90. Show de bola, hein? R$2,99, tá? Não, não tem limite, né? Fica à vontade aí. É R$8,90 mesmo. Que linda. Olha essa, que linda. Tem várias aqui, ó, tá vendo? Muitas. A minha dessa aqui tá linda. Nem sei se vai dar pra dar aquela bisolhada lá fora, que tá uma garoinha. Chovendo hoje, gente. Mas tá aquele dia gostoso, sabe? Não tá frio nem calor, tá? Aquele abafadinho bom, sabe? Gostoso pra bater perna. Olha esse cacto aqui, ó. R$39,90. Olha que bonito, diferente. Ó. Lindo. Flor de maio, ó, por R$9,99, R$10 apenas. Não estão floridos, ó, mas estão super saudáveis, bem verdinhos. Vai florescer aí na sua casa, tá? Tá no pote 15, R$9,99. E tem mais aqui, ó, quantidade. Muitas rosas do deserto por R$14,90. Estão muito, muito, muito lindas. Ó, vou pegar um vasinho bem cheinho pra mostrar pra vocês. Esse aqui tá com o vasinho bem cheinho, ó. Ai, que linda, mãe. Tá, não tá? Um vasinho bem cheio, ó. As folhas dela tão todas saudáveis, ó. Ó, tão todas desse jeito aqui, ó, que eu tô mostrando pra vocês. Bem verdinha, sem pintinha. Coisa mais linda. Com botãozinho aqui pra sair, ó. As migas e os mirgos doidinhos das rosas do deserto pira nesse momento, né? E tem é muito, ó. Não precisa brigar, não precisa descabelar. Tem bastante, ó. Tem pra todo mundo. Tem columéiazinha por R$29,90. Da florzinha laranja. Tem peperomia polibótria, que estão reluzentes por R$12,90. Olha o brilho. Olha o brilho. O tamanho da folha. Estão lindas também. Tem coração emaranhado também por R$17,90. O meu eu preciso replantar. Mas toda vez que eu olho pra ele, eu falo, Jesus, socorro. Como que eu vou replantar ele? Mas eu preciso replantar urgentemente. O meu tá enorme. Plantinha linda, né? Maravilhosa. R$17,90. E ainda tem bastante, gente, daquela Monstera Danzoni que eu comprei. Sabe, a minha tá tão linda. R$12,90. Ó, subiu. Eu comprei por R$8,90. Ó, tá R$12,90. Mas tão bonitas. A minha tá lá linda. Eu replantei. Tá crescendo, tá maravilhosa. Deixa eu ver essa folhinha diferente aqui. Ah, é uma peperômia. Ó, diferente a folha dela, bonita. Tá R$8,90. Deixa eu ver essa. Tá bonita também, ó. Por R$8,90 esse vaso vale super a pena, né? A bordinha dela é rosa, ó. Eu sou apaixonada por peperômias. Mas eu não tenho mais espaço, sabe? Elas precisam de um solzinho. Pelo menos aquele solzinho da manhã pra manter a cor, assim, ficar bonita, sabe? É trevo de quatro folhas, é manhã de domingo. Que linda! Tá sem o valor, não deve ser caro, não. Mais peperomias por aqui. Essas aqui estão R$12,90. Por quê? Porque elas estão já uma mocinha, ó. Tá, aí eu vou mostrar a variedade que tem aqui pra vocês. Tem essa. Tira o print pra você vir aqui buscar. Tem essa. Tem essa que o coração chega perto. A doida querendo levar uma, porque dessa eu não tenho. Linda, ó. E tem essa, que dessa daqui eu tenho. Maravilhosa. Linda. Tem outras variedades lá pra trás, mas é que eu não consigo mostrar pra vocês, que eu não alcanço pra pegar. Mas tem mais. Tem essa samambaia mini havaiana por R$8,90. Ai, que luxo. Que linda. Tem jiboia prateada no potinho assim. Vocês viram minha sindapsis exótica que eu comprei, gente? Tô apaixonadíssima por ela. Ai, que linda. Tem vários aqui por R$8,90 também. Aí tem peperômia por R$8,90. Essa daqui é a Scandens. Linda. Tem espadinha assim, ó, por R$19,90. Também bonita. Sansevieria, no pote 10. Tem maior assim também, ó, por R$29,90. Deixa eu pegar pra você ver de pertinho. Aqui, ó. Bem bonita. Tem minha naurinha vendo calanchoe, porque essa parte aqui da prateleira também é só calanchoe, calanchoe, calanchoe. Linda, né? Essa é a calandiva, né? Que é a florzinha dobrada.
Tem violetas por R$5,90. Belíssimas também, ó. Tem várias. Olha essa que linda. Folhagem bem verdinha, veludada, né? Bem bonita. Olha o toceiro dessa samambaia, mãe. Que bonito. Ó, uma parede verde de samambaia, assim como fica um espetáculo. R$24,90. Essa aqui é a americana. Nossa, tá tão bonito. Ela é saudável, com as folhas saudáveis verdinhas. Nossa, fica muito bonito, né? Com vaso cheião. Ela tá com a folha bem comprida, tá bem bonito. Ó. Bora ver que xodó é esse aqui. Eita. Essa daqui é o plectranto. R$8,90. Não é pra isso. Que gracinha. É, eita. Plectranto. Será que quer que eu repita? Plectranto. Segura. É muito fofo. Lindo demais. E tem vários, ó. Lindeza. A mãe veio para onde? Na jiboia. Tá bonita, né, mãe? Hã? R$189. A gente tem que ir, mãe, ó. Mãe, a gente tem que ir na feira da madrugada pra comprar, lá no Ceasa. Hoje é quinta-feira, hoje é dia de feira da madrugada. Vamos? Elas estão muito lindas, gente, no vasão grande, ó. Olha o tamanho dessa folha aqui, ó. Olha o tamanho dessa. Essa aqui, né? É, tá bem pintadinha. Linda, R$189. Tem flor de maio aqui no pote maior por R$29,90. Tem da florzinha branca, da flor rosa. Tem essa rosa mais escura, parecendo vermelho. Tem várias, ó. A branca, gente, tá muito linda, ó. Se você é louquinho, louquinho da flor de maio, aqui, ó. Que linda. E aqui é a prateleira das mudinhas, ó. Tem mudinha de espadinha por R$1,99, gente. Ó. Por R$1,99, ó. Tem espadinha. Tem essa aqui variegata, ó. Também por R$8,99. Tem as Comigo Ninguém Pode por R$9,90. Tem tostão por R$17,90, ó. Misturadinho, variegato com verde. Lindo. Olha as rendinhas, o R$9,90. Que linda. A renda não, né, gente? A venca. Não tem. Tem uma que eu sou apaixonada aqui. Qualquer dia eu vou comprar, mas não tem aqui. É a que eu quero. Tá linda. Já mostrando pra vocês. Pulei lá as orquídeas, porque tem gente trabalhando lá, não tem como mostrar. Aqui, esses dois corredores aqui é só de calanchoe. E tem mais aqui pra reporta, né? E chegamos no último aqui, ó. Daqui pra lá é só vasos, substratos, adubos. Então terminamos de mostrar pra vocês. Tem a parte de fora, que a mãe aqui tá dando 5 minutos pra ir lá ver, vamos? Vamos lá um pouquinho, que a mãe tá querendo passear lá fora um pouco. Bora dar uma olhada bem rapidinha. Que tá chuviscando. Tá chovendo, mãe. Tá. Olha o chuvisco na cabeça. Quer, porque quer vir aqui fora um pouquinho. Ficar só um pouquinho, porque senão não sai daqui molhada. Ela adora ver as ervas. Ela fica doidinha pra vir aqui pra ver as ervas, né, mãe? Tá quanto? R$2,90. Olha os crotons. Meninas e meninos. Que lindo. Deixa eu ver se tem o valor. Vou mostrar rapidinho, porque começou a chover. Começou não, né? Ela tá chovendo desde a hora que a gente chegou. Tem crotons menores aqui, ó. Não tem valor, mas pode confiar que aqui os valores são topzeiras demais. Nada exorbitantes. Mais platicérios aqui, que estão lindos os platicérios daqui. Lindos, lindos. Mais plantinhas lá, ó. Plantinhas de meia sombra e sol. Aqui, ó, o asplene que eu vi lá de longe. Deixa eu pegar ele. É o que, mãe? Peraí que eu já vejo aí, peraí. Ui? Ah, não. Aqui é o... valor do vi 75 aqui, ó. Quase com infarto. Eu acabei de falar pra vocês que aqui tudo o preço é bom. Aí eu chego e falo que umas plenas 75. Não dá, né? Não tem o valor, gente. Mas tá lindo, ó. Bem cheião, ó. Maravilhoso. Lírio da folha gigante. Tá. Essa folha aqui, manhã, como tá bonita. Né, ó? Deixa eu ver se tem o valor aqui. Não achei o valor, mas ele tá bem bonito.
esse foi o vídeo de hoje, gente. Finalizando o vídeo aqui, ó. Embaixo de garoinha, agarrado no coco verde, ó lá. Ó o meu aqui. Simbora pra casa. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado, porque eu amei gravar. Aliás, amo sempre gravar, mostrar as coletinhas pra vocês. Beijo, amigas e amigos. Até o próximo vídeo. Dá tchau aí, Naurinha, com seu coquinho na mão. Tchau, tchau. Vamos tomar aguinha de coco, gente, ó. Delícia.